compañero Daniel, de vida innumerable, como os astros do céu e os caminhos do mar. Na tebregosa noite da pátria inabitable, temos de nos recordo com mão a luz salvar. A ti falo, Daniel, morto longe da terra, es noso e a tua luz a lume escuridade, que nos deixou a historia de 3 anos de guerra, en que os lobos mataron a luz e a liberdade. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é todo un símbolo de Galiza. No ámbito da literatura e do ensaio, deixou nos obras fundamentais, como Cousas da vida, Cousas, Os dous de sempre, Retrincos ou Sempre en Galiza. No IES Sangriña conmemoramos o Día de Castelao cun audiolibro dividido en 10 programas de Radio Trega, 5 cos contos da súa obra Retrincos e outros tantos con 5 das súas maravillosas Cousas. Deixamos vos con Ainda era eu médico rural. Ainda eu era médico rural e rovia por um caminho da serra. Os casales estavam longe, os arboredos também. E por ali não havia mais que tochos e pedras. No coruto avistei a figura de uma mulher que me chamava com a mão. E o Petrúcio que cabinava de par do meu cavalo contou. Malpocadina, chamam-lhe a tola do monte. Era uma rapaza bem assiada e bonita como um sol. E din que foi uma amiga quem enfeitizou. Depois de perder o juízo, tive-lhe um filho e conta que foi do demo. Por iba da tola do monte, voaba um minato. Compañeiro Daniel, de vida innumerable, como os astros do céu e os caminhos do mar. Na tebregosa noite da pátria inabitable, temos de nos recordo com mão a luz salvar.